Harmonia interna. Isso aqui é um negócio mais complicado, é um dos fundamentos do DNA da improvisação. O DNA tem três fundamentos, é um método de improvisação baseado em três fundamentos. O primeiro fundamento é internalizar a harmonia, ou seja, ter a harmonia interna. O segundo é a linguagem através das matrizes. E o terceiro é o pulso interno, né? Manipular o pulso. Continuar ouvindo esse pulso internamente sem ninguém ficar te contando o pulso. Treinar essa música interna, esse mundo interior. E a harmonia interna é extremamente importante para isso. E obviamente isso aqui não é uma. Esse realmente é um fundamento, uma coisa que eu não consigo explicar aqui em tão pouco tempo. Eu preciso de mais tempo com você, de mais imersão, que é o que acontece no DNA, acontece na mentoria. Principalmente na mentoria, que eu vejo o aluno um a um e faço um atendimento personalizado, então consigo saber, eu conheço os alunos da mentoria um a um, sei o que eles precisam. E aí eu vou conseguir, ali eu consigo realmente ajudar de uma forma muito personalizada. Por conta disso, o avanço na improvisação é muito rápido. Mas em suma, a harmonia interna, o que você pode fazer hoje para já testar o método DNA aqui, já começar a ver. Na prática, esse resultado. Você pode começar cantando os baixos. Inclusive, no canal tem uma série chamada Internalizando a Harmonia. São 10 episódios. Você pode procurar aí. Escreve Internalizando a Harmonia, Thiago Guzzo, você vai achar. São 10 episódios. Tem até uma playlist, você assiste tudo na sequência. Mas, em suma, o que você pode começar a fazer é cantar os baixos dos acordes. Então, por exemplo, começa com 2-5-1. Depois você pode, se tiver mais à vontade, você pode fazer já frases cantando baixo. Isso te ajuda muito a você aumentar a sua percepção harmônica interna, e quando você está improvisando ou alguém está acompanhando você improvisando, você percebe melhor os acordes. Depois disso aqui você vai precisar fazer mais outros passos para poder realmente sentir que você está ouvindo o som das notas, né? É sentir o sabor dos intervalos. E no DNA você vai fazendo um treinamento, um passo a passo, até chegar ao ponto de ouvir, por exemplo, tem um acorde aqui, ó, de Dó com sétima maior. Eu vou tocar uma nota qualquer, ó, fazer em Sol bemol, né? Sol bemol com sétima maior. Vou tocar uma nota qualquer. Tá forte isso aqui, né? Vou tocar uma nota qualquer, ó. Essa nota tá fora daquele acorde ali, mas se eu tocar aqui, ó, essa aqui. Ela está contando para mim que é a sétima maior. Então aqui está o 1. E aí, com o conhecimento de matriz e de acorde de referência, eu já estou vendo isso aqui. E agora, se eu tocar em outro lugar, essa aqui está me contando que é a quinta. Harmonia interna. Existem treinos para fazer, não é só esse que eu falei aqui, você precisa realmente de uma imersão maior, mas. Você vai chegar a um ponto, fazendo esse treino, de ouvir essa nota e perceber que ela é quinta. E se ela é quinta com esse dedo nessa corda, a digitação tá aqui, ó. E aí vem acorde de referência, vem matriz. E você começa a ouvir. A colocar o seu ouvido para te ajudar, uma coisa somando a outra, né? Ouvido, memória muscular das frases, memória auditiva, né? Musical dos discos que você ouviu, então isso tudo, dos solos que você tirou, então isso tudo vai criando um mundo interior para você dialogar com a música e jogar com a música, improvisar. Improviso não é
um macete que você aprende e resolve. Tipo, ah, essa escala para esse acorde. Treino a escala, então toda vez que pintar um acorde está resolvido. Se fosse assim, você só precisava treinar 15 coisas na sua vida. Aí você precisava passar aí, sei lá, uma semana treinando cada escala, em 15 semanas você estava improvisando em tudo, se fosse assim. Porque 15 escalas é o suficiente para você improvisar em qualquer música, se você dominar. Dominar é uma palavra difícil, né? Eu não gosto muito dessa palavra, não. Mas se você tocar com segurança o suficiente para improvisar em tempo real nessas 15 escalas, é mais do que o suficiente. Mas não é tão simples assim. Você precisa levar isso para um outro nível. Precisa de todos esses elementos que eu falei aqui trabalhando junto. Então, quando um músico experiente está solando, está improvisando, às vezes ele está tocando uma escala. Está tocando, improvisando com uma escala, às vezes num campo harmônico, uma harmonia super simples, que você sabe que é tipo Dó com sétima maior, Sol, Sus e Dó com sétima. Perdão, Ré menor, Sol, Sus e Dó com sétima maior. Você sabe que a escala de Dó maior definitivamente funciona para tudo. Só que na mão dele, ele às vezes pode estar tocando só a escala de Dó, só que a escolha das notas e do ritmo encaixa nos acordes de uma maneira que você só sabendo a escala não vai resolver. Você realmente precisa acumular uma experiência auditiva maior do que isso. E internalizar a harmonia é um dos elementos para você chegar lá. Item 11 e último dessa aula de hoje é o pulso interno. Ou seja, se o item 10 é a harmonia interna, o 11 é o pulso interno. Você também deve praticar o pulso para o pulso interno para poder improvisar e aprender também a lidar com as subdivisões. Como é que você pode praticar isso? Inúmeras coisas que você pode fazer. Uma delas é simplesmente colocando um metrônomo para marcar somente o tempo 1 do compasso ou o tempo 2 do compasso. E você continua. Pode ser com acompanhamento. E ele marca só aqui, tá, tá. A cada dois compassos, se for 2x4, em suma, ou se for 2x4, tocar só o primeiro, tá, tá, tá. Depois só o 2, tá, tá. Depois você faz isso em dois compassos, ou seja, vai espaçando, você vai aumentando a sua percepção do que do você precisa fazer para ajustar dentro do metrônomo. Outra coisa é trabalhar isso também com as subdivisões. O metrônomo marca só o tempo 1 e você toca subdivisões em tercinos o tempo todo. Eu toquei aqui o 2,5 para Dó, por exemplo. Tocando tudo com tercina. E o metrônomo, por exemplo, poderia fazer. Você tem ferramentas hoje aí que você consegue estender o metrônomo para ele tocar só um ou só dois, em suma. Fazer isso é estender ou aumentar a sua capacidade de perceber o pulso e não ficar dependendo sempre do metrônomo marcando tudo para você. Você desenvolver o seu pulso interno é extremamente importante para você se situar na música, porque às vezes, quando a gente fala de improvisação, para guitarristas, para pianistas, quem toca instrumento melódico, associa muito às notas, quer saber qual é a nota, qual é a escala, mas esquece do ritmo. O ritmo também é importante demais para você não se perder no instrumento. Então, quando eu falo improvisar sem pensar em escalas, é porque eu quero dizer que não é para você ficar fazendo cálculo na hora de improvisar. É para você internalizar as coisas, praticar a ponto daquilo ficar natural para você. Você não pode achar que você acabou de aprender uma lição sobre uma escala, ou sobre uma frase, ou sobre qualquer coisa, superposição de arpejo, alguma coisa assim, que isso vai naturalmente sair no seu solo. Não, você realmente vai precisar treinar isso e tornar isso uma habilidade para que você seja capaz de reproduzir isso no momento do seu solo em tempo real.
Bom, essa foi a aula de hoje. Gostou? Então deixe o seu like aqui, deixe um comentário sobre o que você achou. Se você gostou, se você também não gostou, deixe aí comentário que eu quero saber. E se você curtiu, se inscreve no canal, indica isso aí para outro músico que você conhece, que você acredita que pode ajudar. Deixe seu like que outras pessoas vão, o canal assim vai crescer e outras pessoas vão poder aproveitar esse material aqui também. E se você quiser saber mais sobre o DNA da improvisação, sobre a metodologia, tem um link abaixo aqui na descrição desse vídeo com um formulário para você preencher e concorrer a uma vaga para participar de uma ligação de diagnóstico comigo no 1 a 1 chamada de vídeo. E eu vou conseguir analisar o seu caso especificamente e te dar um direcionamento específico para você, ok? Um grande abraço e até a próxima.